Quantas vezes você já se pegou pegando uma pessoa que está se comportando mal, né? Mal, de acordo com o que eu estou dizendo, de acordo com esse seu interesse, e você começou justamente a ameaçar ela em relação aos poucos valores que ainda ela se orgulha de ter, que é de liberdade e autonomia. E na medida que você não desafia esses valores, o que você desafia é a estratégia. E na medida do, e desafio no sentido seguinte, de negociação. De estratégias da vida, de como cada um está vivendo a sua vida e o que cada um valoriza. E aí não é mais uma discussão sobre pedindo, implorando para que ele mude. É uma discussão sobre o que é importante para cada um. E na medida em que você faz isso, reconhece que a pessoa tem valores que, por mais que muito do que ela faz está errado, está horrível, mas tem valores do que ela tem que você não está tentando ameaçar esses valores dela. Abre muito espaço para ela poder te ouvir. É bem louco, bem mágico isso. Isso é muito mágico. Na medida que você reconhece que no meio daquele caos existe, por exemplo, um valor, por exemplo, de liberdade, de autonomia, essa pessoa vai ter muito mais condições e abertura para poder te ouvir. Vitor, mas você acha que eu não devo então falar para o meu familiar sobre o que eu acho que está errado no comportamento dele? Olha, eu acho que você deve sim falar sobre o que você acha que está errado no comportamento dele. Deve falar, só que tem que pensar o seguinte, meu amigo, minha amiga, meu querido, minha querida, você tem que pensar o seguinte: se você quer a solução, a forma mais rápida de chegar na solução, o caminho mais rápido para chegar na solução é a conexão. A conexão. O que é conexão? É você estar atento. O que essa pessoa valoriza? E o que eu também valorizo? Estar conectado consigo próprio e também estar conectado com o que existe de bom dentro daquela pessoa. E aí se abrem espaços para discutir sobre as estratégias que cada um está buscando resolver a vida. Que, obviamente, você tem tudo a seu favor, porque se ele está bebendo demais, ele está todo atrapalhado em várias áreas da vida dele. Percebe? Então você tem isso a seu favor sempre. É o alcoolismo que causa isso. Entende? Na hora de poder falar sobre aquilo que não está tão interessante. Porque se você conseguir entender o que que incomoda ele, quando você for falar sobre o que você acha que está errado, o seu discurso fica irrebatível.